No vídeo de hoje, eu quero alcançar a velocidade máxima possível e derrotar todos os jogadores nesse servidor, beleza? Então galera, assista esse vídeo até o final e vamos que eu vou agora começar a apresentar o jogo aqui pra vocês, tá bom? É o seguinte, funciona da seguinte forma, a gente vai ter que clicar antes de iniciar uma partida, e clicando vamos estar ganhando mais velocidade, né? Pode ver que minha velocidade inicial é de 6, então ó, mal consigo andar. É lógico que eu não vou conseguir chegar lá na frente para poder ganhar wins. E esses wins a gente usa para comprar pet que aumenta a nossa velocidade. Então galera, com 6 de velocidade eu não vou conseguir chegar lá no objetivo. Que no caso tem o objetivo número 1, 2, 3, 4, 5, depois tem 10, 25, 50, 100 e por aí vai, né? Eu não vou conseguir chegar nem no primeiro objetivo porque minha velocidade é muito baixa. Mas ó, falta 12 segundos para acabar aqui a corrida. Quando acabar, eu vou poder clicar e vou mostrar pra vocês como que funciona, tá? E cada objetivo alcançado, a gente vai ganhando wins para comprar os pets. E galera, os pets são muito apelões. Aí ó, acabou a corrida, a gente cai todo duro, travado no chão, né? Meu Deus do céu. Pode ver, tem uma contagem regressiva e já vai aparecer aqui o botão na tela pra clicar. Aí tem que clicar sem dó mesmo, que aí cada vez mais clicar, mais velocidade você vai ganhar e vai conseguir alcançar mais objetivos para ganhar wins e pegar os melhores pets possíveis. Desse lado temos os pets iniciais, né, são 4 ovos, e desse outro lado temos os ovos pro, que aí, galera, ó, são 4 e são caros demais, velho. Mais baratinho ali é 10 mil, ó, 10 mil wins, velho. Pra chegar em 10 mil wins, demora muita coisa. Aí, ó, tá aqui, ó, clica, vai. Vamos clicando rapidão. Vocês viram que eu tinha 6 de velocidade e agora já passei de 50 de velocidade. Então, pra mim desejar sorte, deixa o like nesse vídeo. E, ó, o link do jogo tá na descrição e no comentário fixado. Clica e vem jogar, beleza? Pronto, acabou. Cliquei, fiquei com 84 de velocidade, ó. Agora já tô bem mais rápido. Meu Deus do céu! A rapaziada desse servidor tá que nem um flash. E o meu desafio é ultrapassar todos eles. Pode ver que ali abaixo tem os objetivos, né? Ó, 5, 10, 25, 50, 100. E o máximo que tem é de 100 mil. Que é aquela barra lilás ali, ó, gigante. Galera do céu, tem uma menininha ali que chegou no objetivo 25. Olha lá, 25, mano. Vai chegar em 50. Cê é doido, ela é o flash. Eu tô chegando no número 1 ainda, no primeiro objetivo. Número 1, aí tem até o 5, né, o quinto objetivo. Depois do quinto vai pro décimo, que aí já é número 10. Depois 25, depois 50. Aí vai ficando cada vez mais difícil, cada vez mais longe. Pode ver que cada objetivo ali, ó, tem uma barra maior, né. A de 100 mil mesmo ali, ó, o tamanho dessa barra. E a gente só conclui um objetivo quando a gente consegue chegar no finalzinho dele, entendeu? Quando consegue chegar no finalzinho dele. Tipo, ah, tem ali o objetivo de número 100. Você só vai conseguir concluir ele quando chegar no final dele. Estão entendendo? Então vamos nessa, vamos nessa. Eu já estou aqui, ó, no objetivo de número 2, né? Então vamos alcançar logo. Pode ver que eu já tenho 1 de wins que eu ganhei ultrapassando ali o objetivo número 1. Então bora que eu tô quase chegando no número 2. E como eu falei pra vocês, é 2 minutos, né? A gente tem 2 minutos. Eu falei ou não falei? Não tô lembrando se eu falei aí, mas vou falar novamente então. 2 minutos para alcançar a distância máxima que você puder, tá bom? Falta 30 segundos para acabar. E aí, acabando, vamos ver o que eu vou poder fazer da vida. Galera, o complicado, sabe o que é? Que o pet, o primeiro pet, custa 5 wins. Eu tô muito lento, velho. Não vou conseguir 5 wins. Ó, eu consegui 2 a pulso. Eu não vou conseguir chegar no próximo objetivo. Vai acabar o tempo. Eu não vou conseguir chegar, galera. Sério, porque vai ficando mais distante. E pra chegar no segundo já demorou 2 anos. Basicamente foi isso, ó. Cada objetivo pra mim foi 1 minuto. Foi tipo 1 minuto pra chegar no número 1. Mais 1 minuto pra chegar no número 2. Aí, ó, acabou, caí todo travado. E pode ver ali que o ovo mais barato são de 5 wins. Então vai, eu vou continuar aqui. E quando pegar 5 wins, eu mostro comprando o pet e quanto de velocidade ele vai me dar. Já consegui 6 wins, né, 6 pontos. E galera, logo ali na frente tá o objetivo de número 3. Mas eu não vou conseguir pegar. Nossa, o cara passou aqui que nem um flash. Pode ter certeza que foi uma pessoa que acabou de entrar no servidor, né? Aí ele não participou do início da corrida, já pegou no finalzinho, mas ele passou que nem um tiro. Foi bem esse maninho aqui, velho, ó. Ele tem 1700 de velocidade. É muita coisa, tá doido? Então vamos nessa. Vamos vir aqui, ó, 5 wins.
e vamos estar pegando, vai. É isso, é isso, é isso. Tomara que o pet seja bom. Peguei raro. Pera aí, peguei logo um dos melhores de primeiro, de 14%. Opa, aí sim. Agora, 250 de velocidade. Nossa, já vou virar o Flash. Nossa, isso, velho, tô muito veloz. Com apenas um pet do primeiro ovo. Imagina pegando um dos outros ovos. Eu quero bater o objetivo aí de 100 mil e zerar esse jogo. Vocês querem ver? Continua assistindo aí, tá? Ó, tem que clicar. Vou ativar o autoclique, ó, galera. Ativando o autoclique, no caso é o seguinte, ó, o clique, ele aumenta a sua velocidade base. Entendeu? Pode ver, ó, minha velocidade já era alta e agora ficou muito mais alta, véi. Ó pra isso, ih, bati na parede. Meu Deus, vai iniciar, vai iniciar. Iniciou. Ok, mas tamo indo com tudo, tamo indo com tudo. Demorava um minuto pra me chegar no primeiro objetivo. E eu vou chegar, tipo, em 10 segundos, véi. Menos ainda, né? Cê é louco, já tô muito rápido só com esse petzinho aqui, ó. Petzinho bonitinho. Não, mas eu quero os melhores pets, que eu quero atravessar isso aqui, ó, num tiro. O meu objetivo para esse vídeo é ultrapassar os jogadores desse servidor. O top 1 é esse tal de Game Dani, que ele tem 6.400 aí, galera. Cê é louco, é muita velocidade, velho. É muita velocidade. Ele tá disputando com outro, ó lá. Ele acabou de passar lá no objetivo de número 100. Ó lá, objetivo de número 500. E eu ainda estou indo para o objetivo de número 3, eu acho, né? Eu não reparei, mas eu acho que é o 3. Cadê? Vamos ver ali na frente, ó. Vamos, vamos, vamos. Na próxima corrida, já vou gastar um monte de Robux, tá, galera? Vou gastar um monte de Robux pra fazer algo surreal que vocês vão se surpreender, tá? Olha, ó, objetivo de número 3 ainda. Pode ver que tem a opção aqui, ó, no lado esquerdo, que eu posso estar comprando wins. Tem 100, 1k, 5 mil, 25 mil. Nossa, o cara comprar 100 mil de wins, pega cada pet insano, que eu tenho certeza que eu se tornaria automaticamente o mais forte aqui. No caso, o mais veloz do servidor, né? Ó, falta quase menos 30 segundos aí. E será que eu vou chegar no próximo objetivo? Tá bem aqui na frente, galera, vai. Vai, eu consigo, pelo amor de Deus, eu tenho que conseguir. Eu tenho que conseguir, vamos. Vamos alcançar o próximo objetivo. 8, 7, 6, 5, 4. Aí, ó, bem no 4 eu consegui passar, ô louco. Que coincidência, eu vou cair, ó, se esborrachar. Pou, aí se esborrachei. E agora vamos apelar, né? Tá na hora da apelação. Então se preparem, que eu vou fazer algo absurdo aqui agora, ó. Vou fazer dois tipos de apelação, tá, galera? Dois tipos de apelação. Vou comprar pets aqui, ó, de 1k de wins. Que aí, no caso, eu vou comprar 5 mil wins, beleza? E depois, eu vou fazer a apelação suprema. Então, vai ser duas corridas aqui que eu vou fazer mais, beleza? Depois finalizar o vídeo. Serão duas corridas de pura apelação, né? Vamos pegar o pet, então, ó. Com ovo de 1000. E depois eu vou estar comprando um ovo bem caro. Que eu vou... Ó, pode ser esse aqui 250 mil depois. Nossa, aí vai ser muita, mas muita apelação. Ó, tô clicando aqui pra ganhar mais velocidade, né, ó. Cê é louco, galera, o clique, ó, aumenta muito. O clique aumenta muito. Ó esse pet aqui, 3.900. Tá doido, cada vez mais velocidade você ter, mais aumenta com o clique, né. Tá maluco, deixa eu pegar mais pet. Ó, já iniciou a corrida, mas eu não vou participar, tá. Vou pegar aqui, ó, o máximo de pets que eu puder. Eu não sei quantos que equipa, eu acho que é 3. Vai ser 3 ou 4. Então calma, peguei aqui o tal do pet banana. Vou equipar os melhores aqui então, ó. Tirar o 250, não, vou tentar equipar os outros dois pra ver se vai 4. É, não vai 4, então tira aqui, ó. Tiro de 250 e coloco 3.500, galera, dois 3.500 e o outro de 3.900. Vamos ver agora a minha velocidade, ó. Tem umas pessoas ali na frente. Ó, nem tô acelerando muito. E aí, amiguinho, tudo bom com você? É, eu também tava assim que nem você, bem lerdo, mas agora fiquei mais veloz. E aí? Ó o Sasuke! Ó o Sasuke aí, ó. E aí, Sasuke? Vamos meter o pé agora e vamos ver se eu consigo chegar no objetivo de número 4 rápido. Galera, tipo, ó isso, velho. Dá tipo uma explosão de velocidade quando vai alcançando aqui, ó. A velocidade ali, tá vendo? Ó, ó, alcança, ó. Olha isso, velho. Vai dando tipo um boost aí. Cê é louco, muito insano. Que? Já passei do objetivo número 25? Nossa, tô muito veloz. Tá até bugando o jogo. Objetivo 50. Nossa, galera, eu tô muito veloz, velho. Tá maluco? Ó. Oh, olha isso. Qual, galera, objetivo 500. Eu já sou top 1 do servidor. Eu já sou top 1 aqui do server. Cê é louco, a próxima corrida. Eu já vou conseguir zerar esse jogo. Já vou conseguir alcançar o final. Ó lá, ó. Eu passei de um maninho ali. Eu passei do cara que tava sendo top 1 aqui, velho. Tá começando a ficar de noite já, de tanta velocidade.
Não, nessa velocidade, logo, logo eu vou viajar no tempo. Ó, 10 mil objetivo. Agora eu tô fazendo objetivo de 25 mil. Galera, eu comecei depois de todo mundo. Pra vocês verem o quão apelão é gastar Robux nos jogos, velho. Principalmente nesse jogo, né? Eu comprei 5 mil wins e já fiz esse estrago todo. Se eu comprar 100 mil wins, eu já consigo chegar no final. Na verdade, nem preciso de tudo isso não, hein? Nem preciso de tudo isso não. Tá doido, é muito absurdo, é isso. 50 mil. E agora eu tô na reta final para zerar o jogo, que é aqui, ó. O desafio de 100 mil. Mas eu não vou conseguir completar. Mas eu consegui chegar muito longe, calma, calma, que agora sim vai ser a apelação aqui de verdade. Ó, tão falando que é meu fã aqui, hein? Quem que são esses? Tá falando que é meu fã? Tem um Dave, salve aí Dave, salve aí Maiquinhos, salve aí Henrique, Henrico, é, salve pro Henrico também. E agora deixa eu comprar umas coisinhas aqui, ó, vamos ver. Qual é o preço de 100 mil wins? 2.250 Robux. É, galera, eu falei que ia comprar aquele ali de 250 mil, mas eu vi errado, né? Eu vi errado, não tem como comprar não, só se eu comprasse várias vezes aqui de 100 mil. Mas eu vou comprar esse aqui, ó, de 75 mil. E o resto eu vou comprar do ovo de 10 mil, tá? Dá pra comprar certinho, é 3 pets, né, que posso equipar. Então 2 de 10 mil e tem ali o de 75 mil. Eu vou começar depois de todo mundo e vocês vão ver que eu vou conseguir fazer um estrago gigante aqui. Ah, dá pra comprar mais um, né, ainda. Vai, pronto, mais um, é isso. Vou substituir agora os pets e vou deixar todo mundo começar aí suas partidas, beleza? Pode começar. É isso, ó, 3.500, 3.500, 3.900, e agora vamos colocar aqui 18.000, 9.900, 8.500, sai da frente que agora eu vou zerar. Ó, e aí, tudo bom com vocês? Ó, deixa eu voltar. E aí, galerinha? É, no começo é bem complicado. E é, eu ia demorar muito pra ficar bem veloz, né, que eu gastei Robux. Mas, galera, no começo é complicado, mas quando você começa a pegar seus primeiros pets, já começa a correr rápido, sua vida já começa a melhorar, né? Aí é só questão de melhorar nos pets e já era. Tem um outro jogo, mesmo estilo desse, só que não tem pets. Por isso que eu não gravei o outro, decidi gravar esse aqui. Porque esse aqui tem pets, tá mais completo. E com certeza vai estar atualizando, trazendo mais coisas incríveis. E se vocês quiserem continuação, apoia muito esse vídeo sem dó, sério. Compartilha com geral. E é isso, galera do céu. Eu tô que nem um tiro. Nossa, tá até bugando tudo. Calma aí, deixa eu ficar, tentar ficar reto. Eu vou tentar ficar reto, ó. Nossa, eu tô vibrando. Meu boneco começou a vibrar, velho. Sério, parecia o Flash. Será que eu vou conseguir bater o desafio de 100 mil? Eu acho que sim, hein. Na velocidade que eu tô. Vai, eu preciso chegar aqui no máximo, lá, 38 mil. Quando eu fico indo pro lado, galera, fica bugando. Ó, mas vou zerar. Ó o final, ó o final, ó o final. Cheguei no final. E quando chega no final, a gente começa aí tudo de novo. Sabia disso não. Eu consegui chegar no final. Que isso, galera. Tá doido. Já pensou pegar tanta velocidade pra conseguir zerar, sei lá, duas vezes? Eu tô tão veloz, tão veloz. Ó, vou ficar no canto da parede mesmo, bugado. Ih, bugou tanto que eu saí voando. Nossa, saí voando feio. Saí voando até demais. E zerei voando, ó. Mas não vai contar, tem que passar pela parede. Ó lá, zerei aqui, ó, 100 mil. Zerei voando, mas não vai contar não, né? É, que triste, que pena. Oxe, tô voando infinito e além. Já era, vou ter que resetar se eu quiser voltar lá pro início. Vai, reseta. Por isso não é bom correr no canto da parede, né? Ó, ó lá, ele tava contando como se estivesse na corrida. Do nada eu travei e caí no chão. Tá maluco, mas também com uns pets desse aqui. Não consegui zerar, tá de brincadeira comigo, hein, velho. Tinha que zerar, galera, tava escrito já que eu ia zerar. Pera aí. Tô pensando agora o que que eu posso fazer. Será que eu compro outro de 75 mil? Eu acho que não precisa não, né, galera? Já tô conseguindo zerar de boa. É que se eu conseguisse zerar duas vezes, imagina aí o estrago que eu ia fazer. Eu vou tentar zerar, eu consigo zerar duas vezes. É só eu pegar junto com a galera aqui no começo, ó. Ó, vou clicando junto com eles, ó, ativar autoclique. Aí, ó, ativar autoclique. Agora a minha velocidade vai ficar numa altura, tipo, numa quantidade absurda. Ó, o meu score foi 38.800. Agora eu vou colocar acima de 40 mil. E vocês vão ver que eu vou conseguir fazer duas vezes aqui, beleza? Ó, vamos que vamos, vamos que vamos. Duas vezes aí eu vou conseguir zerar. Vai, sai da frente. Ó, 3, 2, 1. E vai. Nossa, sai da frente, deixa eu tentar ficar reto pra não ficar batendo na parede e bugar depois, né? Olha, dá tipo uma fumaça ali, um boost. Vocês viram isso? Olha isso, ó. Tipo um boost, velho. Eu tô tentando ficar reto, mas é muito difícil ficar reto, ó. Fica batendo na parede. Aí vai, fica reto, fica reto. É, tá querendo ficar de jeito nenhum, mas vou tentando, ó.
Nossa, é muito difícil, galera, ficar certinho. Eu tô tentando, mas não vou conseguir não, meu Deus do céu. Ah, é, aqui eu consegui ficar só um pouquinho reto, mas já começou a bater na parede de novo. É, então pelo jeito eu acho que eu tenho que ficar indo pro lado e pro outro mesmo e já era. Só que aí eu perco velocidade se eu ficar indo pro lado e pro outro, entendeu? Eu tenho que ficar correndo reto, que aí é de certeza, ó. Vai, eu tenho que zerar em um minuto, que aí depois, só ir novamente pra ver se eu vou conseguir zerar outra vez, beleza? Bora, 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 ó. Quando eu vou pro lado, fica atrasando ali de chegar na velocidade máxima, né? 34 mil, mano. Se eu passar de 40 mil de velocidade, vou zerar brincando, é isso? Zerei, zerei. O final tá bem ali, ó. Zerei, galera. O final tá bem aqui, ó. Ó, final. Vai tudo de novo. Tudo de novo. Eu vou conseguir zerar mais uma vez. Duas vezes. Cê é doido. Eu ainda queria melhorar os patches. Se eu melhorar os patches, vou zerar 10 vezes, galera. Em 2 minutos. Tá doido conseguir aqui, ó. Tá quebrando recorde. Eu não sabia, não, que ia gastar Robux e ficar tão poderoso assim. Tá maluco, eu tava muito lento, né, galera? E do nada agora eu tô bem rápido, ó. Já tô de novo aqui no 100 mil, ó. Nossa, vou zerar e pela segunda vez ainda vou conseguir chegar bem longe, quer ver, ó? Ó, vou zerar. Olha isso, e ainda vou conseguir chegar na metade ainda se brincar aqui, hein? É que assim, galera, quando eu peguei a velocidade máxima... É que assim, pra zerar a primeira vez, demorou um tempo pra pegar a velocidade máxima. Agora na segunda vez foi muito rápido. Porque eu peguei a velocidade máxima, já tava com a velocidade máxima, entendeu? Olha, tá vendo como a velocidade que eu tô indo, ó? Se vacilar, eu vou zerar de novo, galera, ó. Tô na reta final, ó. Se vacilar, eu vou zerar de novo, pela terceira vez aqui, ó, seguido. Em 2 minutos. Que isso, quase, quase, quase. Ó o final aqui, zerei! 3 vezes! 3 vezes em 2 minutos. Ah, quebrei recorde. Tá maluco, galera. Será que eu vou aparecer aqui? Ó... Nos top de velocidade, eu acho que eu vou. Eu acho que eu vou, 62 mil. Eu tenho o quê? 40 mil? 41 mil? Eu devo estar aqui, galera, nos top de velocidade, quer ver? Eu vou encontrar meu nome. Nossa, velho, top 50 tem 43.900. Então o que que eu vou fazer? Vai valer a pena, tá pegando aqui, ó. Mais pet. Vai, vou comprar de novo aqui, ó, de 100 mil. Beleza? Ó, já vou clicando ali pra aproveitar. Vai clicando, vai clicando. Ativa logo o autoclique, ó, pronto. Aí, vou ir comprando pet enquanto vou farmando autoclique. Consegui logo um raro. Nossa, o raro. Galera, o raro vai ser muito mais forte do que o outro que eu tenho. Vai ser muito mais forte. Tá doido? Então vamos lá, vamos lá. Eu quero entrar no top global. E eu vou conseguir entrar no top global agora, beleza? Vocês vão ver. Ó, 21 mil. Eu tiro 8.500 e coloco de 21 mil, que é mais forte do que o outro que eu já tinha, né? Beleza, agora, galera. Agora a única coisa mesmo é esperar atualizar a tabela de classificação, ó. Tô com 56.900 aqui de velocidade. Atualizou a tabela, vou ser top 50 do jogo inteiro. Muito brabo. Olha só, sou top 46 aqui do jogo, com 44 mil. Quando atualizar, que eu tô com 56.900, vai subir um pouco mais, né? Nossa, vai subir muito. Eu vou entrar nos top 20 do jogo, galera. Vou quase pegar o top 10 aqui, hein? Na verdade, eu acho que eu vou pegar o top 10 quando atualizar, eu acho, né? Ó, o top 10 tem 56.600 e eu tenho ali com score 56.900. Então, só ativar o autoclique aqui, ó, eu já vou conseguir pegar o top 10. Quando atualizar o rank, eu vou subir bonito. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Muito obrigado a cada um de vocês que assistiram até aqui. O link do jogo tá na descrição e comentário fixado. Corre lá, já joga. É nóis, tamo junto. E até a próxima. Falou!